finalizar a trilha de Colônia, aqui na colina, pertinho de Lajeado. Show de bola! Tá louco, eu tava nem acelerando. Aqui, tá filmando? Oi? Tá filmando? Tô filmando. Eu acho que é normal deles andar tudo socado no outro. Anda rápido, né? Aí. Ah, já vem um quadriciclo atrás da gente. Deve ser o fecha. Canã. O freio ficou bom? Tá bom. Não, tá 1000 vezes melhor do que era. Ó. Parou aqui. Isso aí, vamos que vamos. Agora começou a ficar bonito. Vai de lado mesmo. É. Só tem que botar o... Também é mais uma coisa pra quebrar, né? É, não. Daí vai que voa, vai. Sim. Ô, meu, que lugar a fuder. Ah, nós estamos passando. É a maior tensão do mundo, velho. Imagina isso aqui com chuva.
tá parado. Olha aqui, o cara. Bela Olha trilha, isso né? aqui. Puta que pariu. Imagina chovendo, cara. Chovendo deve ser horrível. Sabe o que eu acho que dá pra fazer? Botar um calço nesses bancos ali, pra levantar o banco. Levantar um pouquinho? Tá. Ai. Agora tudo vai ficar bom. Baita trilha, hein? Muito bom. Valeu a pena aqui. Bah, tá louco? O freio tá top, cara. Tá segurando super bem. Tá aqui. Ainda bem que nós tiramos os alargadores, hein? Que tu tirou quando tirou os passadores. Não, senão eu não ia andar aqui. Eu já tava pensando nisso. Não, e o TV o cara anda, né? O cara para pouco. Passou uma hora que a gente tá aqui, olha quanto tempo andando. É, Jeep o cara vai parando, parando, parando. O cara não consegue render de Jeep, né? Bah, que coisa boa essa trilha. Que trilha boa. Trilhinha buena de morro, é isso aí. Essas trilhas são boas. Particularmente eu não gosto de trilha de areia banhada.
Parou de novo. Não, mas acho que é só... Ei, Gui! Do caralho, né, meu? Já valeu, já, mas... Uma subidinha. Ah, muito Estamos subindo o morro. Ah, muito. Ele tá trabalhando a 7.000 giros. Ah, Vamos subir. Tô gravando com metro. As gravações nunca fazem jus a... Mas é uma subida íngreme aqui. Tá? Aqui é íngreme. Valeu a pena, hein? Baita trilha. meu, isso aqui, no final, tem velocidade de andar de Jeep aqui. Pois é. Tem que é pequenininha a trilha, né? Parou mais pertinho. Aí. Se bem que a trilha, ela é bem pequenininha, curtinha, né? Estreito. Tem. Jeep eu não sei, acho que já não anda aqui. É. Os 4 portas ali. Isso que é trilha, cara. Acelera. Olha esse carro.
um pouquinho. Mais, pode abrir bem. Aí. Esse velho de trás vai comprar um. Meio milhão? Aham. Ó o freio motor. Aham. Subidão, né? Tô filmando, pena que não... A filmagem não faz jus a... É. Tu vai ver no vídeo, ela parece reta, mas é uma subida assim. Bela trilha. A pena que o canozinho não ficou pronto, né? Senão tu tava te divertindo também. Não, mas eu tô me divertindo pra caralho. Vai te fuder. Ah, mas é... Não, mas já tá do caralho, tá louco? Tá bom o ar aí? Tá. Tá funcionando bem o ar, né? Eu tô vendo tudo. Eu tô olhando temperatura, tô cuidando do ar, tô contando RPM. Cuidando tudo. É, o bom desses UTVs, esses mais atuais, é que vem tudo já integradinho ali, tu vê a Sim. temperatura de tudo, funcionamento de tudo, toda a bateria, tu vê. Vou mandar pro João passar esse botão pra cá. Qual? Pra lâmpada. Ah, mas até que não ficou ruim ali. É porque daí eu consigo acender pra ti. Ah, tá. Não, sim. Aí tu fica só aqui, ó. Subida boa aí, hein? Bah.
Espero que o óculos esteja pegando bem assim, porque geralmente não faz jus. Subidona. E agora uma descida assim. Tá segurando bem no freio. Ó. Cozão. Não sentiu correia? Hã? Sentiu correia? Não, não, só o barulho da redução. Ai. Tá bem que tem speed plate. Já se pagou o speed plate. Tá tudo já se pagou. Fazer uma trilha noturna aqui. Já pensou? Faz a curva subindo já.
sei como é que tá aí pra baixo, mas tá É aqui, ó. devagar. É bem fechado. Acho que ele vai dar uma ré aqui. A única coisa desses UTVs que são ruins é de fazer curva. Será que aqui já vai? Não vai de primeira, mas aí volta agora. Dá uma resinha, só pra ajeitar ele. Aí. Técnica! Arzinho condicionado. Esse abafador é bem melhor que o outro, né? Hã? Esse abafador é bem melhor que aquele outro. Muito melhor. Nós tínhamos que convidar o César para a trilha do dia 25. Salte? É. Que hora? Não falei com ele. Sei? Caralho. Tá vendo isso aqui molhado, hein? Ah, tá louco.
Vamos subir de novo, coisa boa. Subir que é bom, né? Cara, esse é chovendo. Não, chovendo aqui fica brabíssimo. Eu não sei, mas se tu pega um carro mais pesado, um Jeep, não sei se ele já não sofre aqui. Porque pneu ele chega a entupir, mas ele vai limpando. Pegar uma erosãozinha boa aqui. Umas pedrinhas, uma erosãozinha. Deixar só no freio motor. Hã? É o TV atrás? É, o TV. Tá? Duas vezes escorrega aqui, tá feito, né? Puta merda. Descida boa aqui, hein? Casa perto, hein? Bela trilha, hein? E tu pisa, ele vai embora, né? Isso que tá no normal, né? Já daria pra botar no esporte e...
Descendo, umas pedrinhas. Excelente. Plaquinha de devagar. Espelhinho? Mas não quebrou, né? Não. Eu tô olhando, eu enxergo pra trás e disse, pô, ficou escuro. Acho que foi o Rock Slider que pegou. Ai. Eu acho que foi uma roda. É? É. Mas não deu nada. Eu acho que o Razor aí atrás tá sofrendo, né? Pra passar. Ele eu não digo, mas o de trás dele, que é o 4 portas.
É, deu uns porradão, né? Caralho, velho. Baita trilha, hein? Era Curitiba. Ó, o cara vai pegando o jeito dele, né?
um espelhinho até agora, hein? Não fala que tá cedo. É, ainda não terminou. Ó, tem uma caveira aí, ó. Uma caveira. Fica pra ir devagar aí. Tá? Não é bonito. Agora vamos ter que subir. Acho que pode ligar mesmo, isso aí, ficou bom. Hã? Ficou bom, aham. Tá os dois de cor. Estava puxando um Razor 4 portas, arrebentou a correia do CVT, faz parte, isso aí. Agora estamos descendo o morro aqui bem devagarinho, não tem problemas. Vamos rebocar aqui o Razor S10 do pessoal da trilha. Não tem bola, não tem nada. Vamos botar direto no diferencial. Pro S estourou a correia, faz parte.